No dia 15 de janeiro de 2009, o comandante Sully decola do aeroporto de LaGuardia, Nova York. E ainda terminando os protocolos de decolagem, ele se encontra com uma revoada de gansos, gansos enormes, que estavam migrando. Esses gansos entraram em colisão com os motores, com as turbinas, e apagaram as duas turbinas. De repente ele estava sem motor, planando com 155 pessoas, mais seis tripulantes, em cima de uma das maiores cidades da Terra. E agora? Ele teve 35 segundos para pensar. Ele parou e pensou. 208 segundos depois, ele pousou num rio, no meio de Nova York. E esse dia ficou conhecido como o Milagre do Rio Hudson. Depois de uma investigação super criteriosa, onde ele quase saiu culpado como irresponsável, já que tinham dois aeroportos a 11 quilômetros de distância, mas ele julgou que a razão de descida 2-1 não era suficiente, ele decidiu fazer isso, que ele parou e pensou. Meu nome é Minoru Rafael, eu sou fundador de uma homeschool carinhosamente batizada pelos alunos de Minorulândia, e eu estou usando 208 segundos para sugerir para você calma. Repara que eu não estou negando o caos, eu não estou negando a pandemia, eu não estou negando o caos econômico, eu não estou negando o caos político, não. Mas espera, você precisa pensar, calma. As pessoas que não estão morrendo pela doença estão matando pela política. As pessoas que não estão entubadas para poder respirar, estão esganando por motivos partidários. Então calma, eu não vivo no mundo cor-de-rosa. Só estou falando que você precisa, ainda que seja 35 segundos. Naqueles 35 segundos, no meio do caos, o cara parou e pensou, e ele fez o milagre da vida dele e de 155 pessoas. Talvez seja a hora, cara, de você também parar e pensar no que é que você vai fazer. Mas você tem calma, calma. Calma para os médicos fazerem o que eles precisam fazer, calma, calma para os empreendedores acharem saídas. E calma para quem perdeu pessoas. Porra, se levantar de novo, calma. Isso não é uma atitude de alienação. É uma atitude de sabedoria. Calma. Quando tudo pede um pouco mais de calma, até quando o corpo pede um pouco mais de alma, a vida é tão rara. Enquanto o tempo acelera e pede pressa, eu me recuso, faço hora e vou na valsa. A vida é tão rara. Enquanto todo mundo espera a cura do mal e a loucura finge que isso tudo é normal, eu finjo ter paciência. O mundo vai girando cada vez mais veloz. A gente espera do mundo e o mundo espera de nós. Um pouco mais de paciência.